estava assim, que deu batata, será que é só agora? Para a nossa página de Facebook, depois consegue ver imensos sabores que não estão aqui. Pensava que era mesmo bicho. Este já está seco, né? Já... Sim, seco. Mas pensava eu que era mais pequeno, que era isto tudo que se aproveitava para não, que não era o que era. É tudo igual, é tudo igual. Não tem de chocolate preto. Não, só quando éramos miúdos, comíamos tantas coisinhas destas. Tem de dar assim. É sofisticado demais para o meu. Sim, pimentas, caramelo e flor de sal. Estes são os novos dos membros. Mas tem aqueles que já tínhamos: caramelo, flor de sal, pimenta rosa. Passei uma mistura de 100 gramas deste. Com amêndoa. Não deve ser muito, 100 gramas. Sim, deste amêndoa. É? Sim. Não é? Depois temos de vários sabores. Este aqui leva também a bolacha Oreo. Temos o, esse aqui que leva, leva nozes. Este leva caramelo salgado. Qual é o preço? Qualquer um deles, R$2,50. Menos esses dois que são mais elaborados, que são R$3,50. E este aqui leva... Pode ser um qualquer. Qualquer. Estão todos bem fofinhos. Aí no site tem todos os bolos, não é? E vocês podem pedir que nós entregamos na linha de Cascais.